Mais um vídeo aqui, Anderson Nick Pipa. Olha os Osasco como que tá, já. Cheio de pipa. É. Pipa até umas horas. Tá sem força, calma aí, tá sem força. Depois de esperar o vento, chegou. Olha. Pipa de margem, melhor espaço. Pode, pode. Já foi. É. Bom demais, hein? Esse foi o vídeo aí. Espero que você tenha gostado.